Com a presença de professores e estudantes da Rede Pública de Brasília, a sessão plenária desta segunda-feira tratou de educação na maioria dos discursos dos senadores. O Dia da Educação é celebrado em 28 de abril. E agora parece que o presidente Bolsonaro declarou que não é só o Nordeste, não. Que o Brasil inteiro, nas universidades, não é preciso estudar filosofia e nem sociologia. Filosofia, meu Deus, é o nosso melhor saber. O mais sábio de todos, o mais precioso. O meu discurso hoje é uma homenagem aos professores, é uma homenagem aos gestores escolares, é uma homenagem ao povo brasileiro, é um chamamento, é uma provocação que eu faço ao povo brasileiro para sair, de certa forma, dessa indolência e falar o seguinte: a educação está boa, tem merenda, a educação está boa, tem transporte escolar, no meu tempo não tinha nada, agora tem, então tá boa a educação. Não está boa! O próprio presidente Bolsonaro afirmou no jantar com figuras anti-iluministas na Embaixada do Brasil em Washington, aparentemente a nova capital do nosso país, que sua missão não era construir nada para o povo brasileiro, mas desconstruir muita coisa do que foi feita. Como é que nós poderemos postular o reconhecimento àquele que é ator principal nas relações na educação, um professor, quando já existe uma proposta por parte do governo, através do MEC, que não vai se permitir ter esse reconhecimento, porque não vamos ter mais concursos públicos?